Olá, meu amigo. Tudo bom? Bem, eu não vou me apresentar porque você já me conhece, né, do filme anterior, certo? Então, eu vou dizer hoje a respeito de um assunto muito interessante. Vou falar de um personagem muito discutido, muito adorado por aí, mas que não faz sentido para mim. Certo? Então, eu vou passar para você o que eu sei a respeito. Muita gente já sabe disso, não só eu só que sei, não. Mas as pessoas que sabem talvez não divulguem, como eu estou divulgando. Para quem, eu vou divulgar para quem não sabe. Ok? Tá bom. Então eu sinto muito, mas Jesus Cristo não existiu. Pois é. É, eu não quero ofender você, compreende? Eu sei da sua crença, eu respeito. Entendo que você possa. Eu também já fui religioso, eu acreditei em Jesus Cristo durante muitos anos. Não é? Depois, as circunstâncias da vida, a experiência e a própria vida foram me mostrando o caminho. E hoje eu vivo, eu sou um ateu, você sabe. Se você por acaso vê num rádio, ou na TV, ou numa revista, num jornal, alguma coisa dizendo sobre Jesus, que Jesus Cristo, Jesus isso, Jesus aquilo, é mentira. Pode estar certo de uma coisa, é mentira. Agora, lamento que as pessoas que escrevem muitas vezes não sabem disso. Então já ouviu falar, que nem todo mundo, ouviu falar e acha que é verdade, porque tem tantas evidências a respeito disso, divulgada pelo cristãos, pelo cristianismo, pelo catolicismo, etc. tal. Mas eu digo que isso é mentira. Bom. Agora, eu acho que você não acredita muito em mim, né? Se eu disser assim, você não vai acreditar, você não está acreditando, tá bom? Então eu te digo uma coisa, talvez fosse por falta da gravata, de um paletó, se eu tiver um paletó e uma gravata, você vai acreditar em mim, né? Olha, eu já tive paletó e gravata e eu era muito mentiroso nessa época, quer ver? Bom, mas eu vou provar para você, observa bem, eu estou dizendo, eu vou provar, através da história, entendeu? Com a lógica da história. E é uma coisa que você pode conferir a hora que você quiser. É só conferir. Vai no museu, vai numa enciclopédia e você vai saber a respeito, quando eu pego livros que são neutros, etc. tal. Antes eu vou dizer como que eu vou provar. Eu vou dizer para você como é que vai se dar isso. Eu me lembro de uma época que meu pai viajou para Santa Catarina a respeito do negócio de censo que eu fazia por lá e tal. E estavam discutindo lá no finalzinho de tarde, e as pessoas sabendo que ele era carioca, então falavam bem do Rio de Janeiro, que disseram que era uma cidade linda e tal. E um deles disse que subiu ao Corcovado, que lá de cima tinha uma visão muito linda, que via a cidade toda, a praia de Copacabana e tal. E o outro falou para ele assim: vem cá. E você, o que que você achou da estátua do Cristo Redentor? Uma estátua magnífica, né? Imensa. Aí o outro falou assim: mas que estátua? Não, eu não vi estátua nenhuma. Como é que você não viu estátua, rapaz? Eu não vi estátua nenhuma, porque eu cheguei lá, fui no Alto Morro e não tinha estátua nenhuma. Eu digo: ah, rapaz, então você está enganado. Você foi no Mirante da Dona Marta, não foi? Não, eu fui no Corcovado, tenho certeza, e lá não tinha estátua nenhuma. Ah, então você está mentindo, você não foi. Como é que você pode ter ido do Rio de Janeiro, subir no Corcovado e não ver a estátua do Cristo Redentor? Foi quando meu pai interferiu. Disse assim: calma, gente. Em que ano foi que você foi no Rio de Janeiro? Ah, foi lá por 20, 1925, por aí assim e tal. Aí meu pai: daí esse que é o problema. A estátua do Cristo Redentor foi inaugurada em 1931. É. Então na época que você foi, não tinha realmente nenhuma estátua. Ah, bom. Então, você reparou aí que o rapaz passou até por mentiroso, mas ele estava certo. E naquela época, que ele seguiu o Corcovado, lá em cima, não tinha nenhuma estátua. Uma história muito semelhante à que eu vou contar para vocês a respeito de Jesus Cristo. Jesus Cristo, no século I, não existia absolutamente nada. A história de Jesus Cristo começou a partir do século II, no primeiro quarto do século, lá pelo meio do século, começou a se desenvolver por aí, o cristianismo. Tá bom? Então,
quero que você observe bem o seguinte: no primeiro século, Jesus Cristo não existiu nem como informação, nem como história, é história da carochinha, tá bom? Bom, eu já sei que essas informações, às vezes, são defasadas, as pessoas deixam dúvida, nem sempre serve para acreditar. Agora eu vou te perguntar uma coisa: você viu Jesus Cristo pessoalmente? Não, né? Eu também não vi. Apertou a mão dele? Não. Então, as dúvidas vão ficar entre nós, se nós não recorrermos à história. Por quê? Porque pessoas que têm interesse em que você acredite nessa história, tá certo? Que vive dessa história, que ganha a respeito disso aí, você sabe o que eu estou falando? Pergunto para você, merece credibilidade? Eu sem gravata não mereço, mas o camarada que tem gravata e terno, ele merece credibilidade? Repare bem, ele vive do dinheiro que você dá porque você acredita nessa história, certo? Eu não sei não. Eu vou perguntar uma coisa a você. Está certo que nós não conhecemos Jesus pessoalmente, mas e os antigos, lá do século I, da época em que Jesus teria vivido, dizem eles, nasceu no século I, né? Século I. E morreu lá pelo ano 30, esse tipo de 33, coisa assim, né? Então vamos ver os antigos, se eles viram. Você sabe que o cristianismo misturou verdades com mentiras, misturou fantasia com coisas de fatos reais. Ele misturou que é para poder dar credibilidade àquilo que era mentira. Se juntando uma mentira com uma verdade, empurra os dois juntos, parece que a mentira é verdade, porque tem uma verdade ali no meio. Então essa foi a artimanha que o cristianismo usou em tudo, em toda a história, certo? Agora, eu vou separar para você uma coisa da outra. História com H são fatos comprovados, certo? Você pode recorrer aos livros, às enciclopédias, você pode ir direto no museu, saber respeitar tudo lá, gravado, não tem dúvida. É como a história do Brasil, por exemplo, como a história da França, não existe dúvida, certo? Então isso é história. Agora, lenda é outra coisa. Contos de fadas, mitos, são em verdade, são coisas que foram feitas apenas para conquistar, certo? Não são verdades. Então, vamos separar o que é lenda e o que é mito. Por exemplo, Superman, Batman, Gata Borralheira, isso tudo aí são histórias, são contos, é histórias, tá bom? Muito bom. Então vamos ver o primeiro caso aqui interessante, que eu quero que você logo tenha ciência. Bom, João Batista pertence à história de Roma. História, com H. Ele foi preso porque, no ano 26, porque ele teve problema lá com o Herodes e a família dele, certo? Ele se intrometeu no casamento do Herodes com a Herodíades, e que tiveram uma filha que chamava Salomé e tal, e esse aborrecimento, começaram a fazer pressão contra ele. Resultado, acabou que a Herodíades pediu a Salomé para pedir ao Herodes a cabeça de São João Batista numa bandeja. Coisa de rei, coisa daquela época, vida para eles não significava nada. Então, por causa disso, prenderam João Batista no ano 26. Ele ficou mais ou menos 10 meses na masmorra. Isso é história comprovada, isso é história, tá? E no ano 27, então, ele foi decapitado e satisfeita a vontade de Salomé. Bom, agora, Jesus Cristo nasceu no dia 1 e foi batizado, segundo a Bíblia, com 30 anos, certo? Se foi com 30 anos, isso era no ano 30, ok? Bom, agora eu te pergunto, como é que pode João Batista ter morrido no ano 27 e ter batizado Jesus Cristo no ano 30? Está vendo só? Isso aí é uma história colocada em função do que é errado, da mentira. Aí você começa a aparecer as coisas. Pô, aí você sabe, os religiosos, eles contam outras histórias. Para justificar isso, eles dizem que João Batista morreu no ano 30. Mesmo que tivesse morrido no ano 30, ele passou 10 meses na prisão, então Jesus teria que andar um ano para trás para poder ser batizado por João Batista, né? Outro dia é que Jesus Cristo nasceu 7 anos antes do ano 1, para poder encaixar as coisas, encaixar com a idade do tempo de Herodes, etc.
Aí você vê, ele não sabe nem quando foi que Jesus Cristo existiu, ele nasceu, sabe? Não sabe quando morreu, não sabe, porque já são 7 anos de diferença. Eles estão tentando ajeitar a história para lá e para cá, para poder encaixar a lenda na verdade, mas não consegue, tá bom? Bom, tem muita gente que afirma que Jesus existiu por causa do próprio calendário. Se tem calendário antes de Cristo, depois de Cristo, ele diz, olha, tá vendo? Então acontece que um monge chamado Dionísio resolveu tocar esse calendário no século VI. Pois é. Então, o que era, na ocasião, 757 do calendário romano, passou a ser o ano 1 do calendário cristão. Acontece que essa história de Jesus, ela está um pouco mais curta do que, na verdade, esse calendário. Então, ele começou a ter problemas na hora de acertar isso. Ainda avisaram para ele, né? E começaram a aparecer erros como esse. Se ele chega para o calendário, a história de Jesus, um pouquinho mais para lá, ele falta do lado de cá. Se chega para cá, falta do lado de lá. Quer dizer, se ele corrige o nascimento de Jesus para 7 anos antes, aí acontece falta do lado de cá. Se ele chega para cá, acontece erro do outro lado. É isso aí, entendeu? Flávio José escreveu muito sobre João Batista. Página de página a respeito da história dele, os problemas que ele teve com o rei Herodes, etc. Muito do que nós sabemos, hoje em dia, pela história, veio através do escritor Flávio José, certo? Ele era um judeu. Bom, Flávio José escreveu, inclusive, sobre Pilatos, né? Que deveria ter tido uma interação com Jesus, mas não escreveu nada sobre Jesus. Como é que pode? Você está vendo as coisas? Vai somando. Eu sei que você fica arranjando desculpa para cada coisinha que eu falar aqui, cada vez que eu mostrar uma divergência dessa, você arranja uma desculpa, vai somando. Tá. Meu amigo, o Apocalipse foi escrito em 68, certo? Dizem que por João. Eles querem fazer confusão, porque o único João que existiu foi João Batista, certo? Mas esse João é um tal João Evangelista que não existiu, que ninguém, é um mito. O evangelista apareceu não sei de onde, a mesma mãe de João Batista e tal, uma confusão. Agora eu te digo, seja qual for o João que escreveu o Apocalipse, não teria escrito sobre Jesus? Se for João Batista que batizou o próprio, se for João Evangelista que escreveu a respeito dele, né? Tá certo? No entanto, o Apocalipse não fala sobre Jesus. Como é que pode ser isso? Sabe o que é que fala sobre o quê? Sobre um cordeiro de Deus que tem 7 chifres e 7 olhos. Não é Jesus, compreende? Então, vai somando isso aí, depois você me explica, tá bom? O Herodes, a gente já sabe que foi um imperador mau. Ele matou a mulher dele, matou os 2 filhos, então é considerado um rei mau, um imperador mau. Por quê que nós sabemos disso? Porque ele tinha uma biografia. Da biografia dele que nós sabemos a respeito da têmpora de Herodes, que ele era um sujeito mau, entendeu? Agora, essa mesma biografia não conta nada a respeito de perseguição sobre Jesus e de morte de criancinhas. Não tem, na biografia, na história não tem, tem no conto, na Bíblia, mas não tem na história, né? Agora você me explica isso, em Mateus 2.1 diz o seguinte, que Jesus veio ao mundo no tempo de Herodes, tá certo? Tá bom, isso é muito bonitinho. Acontece que o Flávio José, não é? Disse que esse rei morreu no ano 753, ou seja, 4 anos a ser pelo calendário cristão. Como é que pode Jesus Cristo ter chegado no tempo de Herodes se Herodes morreu 4 anos antes dele chegar? Fica difícil você explicar tudo isso que eu estou te colocando aqui, tá? A verdade é que a Bíblia mistura os fatos verdadeiros com as mentiras, com as ilusões, com a fantasia deles, certo? Mas você, quando coloca uma junto da outra, você vê que não late. Aí você começa a descobrir a verdade que Jesus Cristo não existiu. E nem a história dele, a história, o conto dele, no primeiro século não existia. Agora você faz os contos aí, certo? Você sabe o que é um apologista? O apologista é um cara que defende uma causa,
ele é um defensor de alguma coisa que ele acredita, que ele protege, que ele quer muito. Então, Justino, que o catolicismo chama de São Justino, nasceu no ano 100. Bem, acontece que Justino era um desses apologistas cristãos, ferrenho. Ele era considerado como o tio do cristianismo. O tio do cristianismo. Nasceu no ano 100. Acontece que ele só começou a escrever sobre Jesus a partir do ano 151. Porque 50 anos, ele não falou nada a respeito de Jesus. Por quê? Não é? Se era uma pessoa tão conhecida assim. Olha, a mesma coisa, esses apologistas, tem outros tantos que pertencem à história e que não falaram sobre Jesus. Por exemplo, Tassiano, Irineu, Atenágoras, tem uma porção deles aí. Nenhum deles nunca escreveu nada sobre Jesus antes do século II. Justo de Tiberíades era um historiador muito conhecido na região e naquela época. Ele escrevia sobre a religião do povo, principalmente dos judeus, e ele escreveu, para você ter uma ideia, desde Moisés até o ano 50 do século I. Era um camarada muito detalhista, ele contava as histórias dos reis, dos acontecimentos todos religiosos, é uma extensão muito grande. Né? No entanto, não escreveu nada sobre Jesus. Passou pelo ano 1, passou pelo ano 33, e foi embora até o ano 50, e não tomou conhecimento de Jesus Cristo. Agora você explica, né? Como é que pode ser? Você pode explicar. Eu vou contar para vocês o pior de tudo, o inconcebível. Filão de Alexandria, nasceu 10 anos antes de Cristo e morreu com 60 anos. Então, ele viveu na época de Jesus. Eu tenho encontrado com ele pelo caminho e apertado a mão. Olá, Jesus, como é que vai? Tá? Esse cara era conhecido como o pai do cristianismo. Está entendendo? O pai do cristianismo. Ele era um apologista cristão também, dos mais conceituados. E só o nome, os textos dele só não entraram na Bíblia, porque ele não escreveu sobre Jesus. Filão de Alexandria escreveu até sobre Pilatos, que interagiu com Jesus, né? Aquele que lavou as mãos. Mas ele não escreveu sobre Jesus, nada. Agora você me explica como é que pode isso, né? Ele foi um conterrâneo legítimo. Muita gente diz assim, ah, mas fulano e tal foi conterrâneo de Jesus, Flávio José, conterrâneo de Jesus. Não, Flávio José não foi conterrâneo de Jesus, mas Flávio José nasceu no ano 37, certo? Então, lá quando ele escreveu, eu estava por mais de 50 anos depois. Então, mas esse foi, certo? O que é? Agora eu vou dizer para você, para dar um complementar essa história. No primeiro século, certo? Entre as províncias de Roma, que Roma conquistou tudo que estava ali em volta, certo? Existiam 40 historiadores, escritores, poetas, inclusive. Entendeu? Sendo que, em todo o século I, mas sendo que 10 deles viveram na mesma época que dizem que Jesus viveu, naqueles primeiros 33 anos. Certo? Viveram naquela época, naquele período, naquela localidade. Eles poderiam ter esbarrado com Jesus na rua também. Olá, Jesus, tudo bem? Pois é. Mas nenhum deles, nenhum dos 40, escreveu nada sobre Jesus. Há umas duas falsificações pequenas aí, principalmente o Flávio José, mas já sabe o que é falsificação. Né? Olha, Jesus Cristo não é citado no Sinédrio, nem nos anais do imperador Tibério, nem nos anais do Pilatos, nem nos anais de Herodes. No primeiro século, em lugar nenhum, e com ninguém, Jesus Cristo não existiu. Né? Agora você vê, eu estou provando para você com a história, certo? Que é comprovada, que Jesus Cristo não existiu.
É a inexistência dele que eu estou provando para você. Agora, você tem direito de continuar acreditando, mas sabendo que é um mito, que não existiu e que não vai fazer nada por você. Bom, agora vamos fazer uma inversão de valores, certo? Eu vou pedir para você, por exemplo, que você me dê uma prova da existência desse cidadão. Pode ser do pai dele, pode ser da mãe dele, pode ser dos apóstolos, seguidores, dos tios, primos, parentes, descendentes, qualquer um. Eu quero que você me dê uma prova. Sabe por quê? Porque não tem nenhuma. Nenhuma. Certo? Agora você vê. O cristianismo, ele foi praticamente, totalmente copiado dos essênios, judeus essênios, certo? Cujo líder chamava-se Crestos, e que muitos falsificaram para Cristo, nos livros de certos escritores por aí. Agora, por quê? Porque os romanos dizimaram os essênios, e os cristãos, os líderes cristãos, acharam que seria interessante pegar os dogmas deles, já que eles não tinham dono, e trouxeram para o cristianismo, certo? Muita gente diz, inclusive, que Jesus, no período que ele desconhece o paradeiro dele, viveu entre os essênios, mas isso é mentira. Porque os essênios viveram muito tempo antes, e essas coisas todas aconteceram muito antes, certo? Agora você vê, por sua vez, os essênios copiaram o dogma deles de mitos anteriores, mitos da vez de 3 mil anos atrás, né? Horus, Mitra, Krishna, Atis, Baco, Buda, Adonis. Ora, todos esses mitos tinham histórias muito semelhantes. Eles eram salvadores das almas, eles tinham 12 apóstolos, eles faziam milagres, certo? Nasceram de virgem. Não sei porque que essa mania de virgem, mas era moda na época, né? Nasceram de virgem e o pai era um espírito desse qualquer aí, certo? Bom, foram perseguidos pelos reis da época, foram mortos pelo povo, ressuscitaram em 3 dias. Olha, não é coincidência, certo? Coincidência aí para mim já é demais. Até o caso do Horus, por exemplo, dos milagres que ele fez, ele ressuscitou um tal de El Azaros, certo? El Azaros, uma coisa assim. Igualzinho Jesus, que ressuscitou Lázaro. Você acha que isso é coincidência? Ou isso é cópia? É cópia, né? Olha, quando eu era criança, meus coleguinhas diziam que a lua era feita de queijo. Eu olhava aquilo de baixo para cima, assim, aquilo brilhando, cheio de furinhos, e eu achava que era também. Não podia dizer nada, não é? Não entendia nada de lua, certo? Estava lá. Mas também eles acreditavam, e eu acreditava também em outras coisas, como Papai Noel, a gente acreditava em Papai do Céu, já se falava em Jesus Cristo, a gente acreditava que ele andava sobre as águas, a gente ficava imaginando uma pessoa andar sobre as águas, a gente não conseguia, né? E isso faz tempo, né? Agora, hoje em dia, a gente não pode mais aceitar certas coisas, porque a ciência explica tudo, certo? A história do mente, ela está aí para comprovar os fatos que são verídicos e abandonar aqueles que são apenas histórias da carochinha, certo? Meu amigo, ninguém ressuscita. Isso aí é um absurdo. Ninguém, cara morto, vai 3 dias, já está fedendo, já tudo escuro. Não ressuscita. Ninguém ressuscita. E ninguém tem poder de mandar ninguém ressuscitar. Isso é conversa fiada, certo? Mentira. Tá bom. Na década de 40, justamente nessa época que achavam que a lua era feita de queijo, isso lá, as crianças da minha rua, né? Foram descobertos em Alexandria, no Egito, uma porção de rolos com evangelhos e histórias religiosas, textos religiosos. Uma quantidade bem grande, certo? E eles falavam, inclusive, sobre Jesus. Falavam de Jesus, certo? Aí você vai dizer assim, poxa, que legal, né? Que falava sobre Jesus, então isso é uma prova de que Jesus existia, né? Pois é,
Mas acontece que as histórias eram completamente diferentes. Certo? Nessas histórias, Jesus, inclusive, era um homicida. Ele matava só para poder mostrar o seu poder. Certo? Então, você encontrava também, por exemplo, histórias de escritos de Maria, escritos de José, escritos do próprio Jesus. Ora, os líderes cristãos, quando viram, souberam disso, agora, na época da Segunda Guerra Mundial, eles ficaram apavorados. Eles logo pegaram isso aqui, aquilo tudo é falso. São livros falsos, afasta, são apócrifos. E não querem mais nem saber. Imagina, por quê? Porque são da mesma época dos livros canonizados da Bíblia. Mesma época, mesma história confusa, mesma história cheia de milagres e coisas absurdas. Por que que isso aí eles fizeram por lá? Né? Comprova que não existe uma pessoa. Sim, são várias pessoas, com várias personalidades, tudo mentira, tudo invenção. Né? Esses escritos que você está dizendo para você, só tem um detalhe, não pode esquecer, foram feitos entre o século II e o século IV, por aí, tá bom? Agora, por exemplo, a Bíblia conta cada uma, aquela do quando Jesus morreu, que os santos saíram dos sepulcros, não foi? E caminharam pela cidade, nem mortos vivos, foi? Você lembra? Mas cadê? A história não comprova isso. Não teve ninguém que tivesse visto, ninguém tivesse anotado, documentado, ninguém fala sobre isso. Então, aí está para você uma prova de que é um conto de fadas, diferente de história, com H, não é? Ninguém viu. Na década de 40, parece que 47, se não me engano, lá nas cavernas de Qumran, em Israel, perto do Mar Vermelho, foram encontrados uma imensidão de rolos, de papiros e livros, coincidentemente, muito parecidos com os do Novo Testamento da Bíblia. Inclusive, as cartas de Paulo, as histórias de João, não é? E o Apocalipse. Igualzinho. Tem outras mais, certo? Ora, só tem uma coisa. O Gessene, nesse livro, não falavam sobre Jesus. Não tinha uma palavra sobre Jesus, claro. Foi escrito muito antes do século I, certo? Mas está uma prova de que... Aí diz assim, ah, mas Jesus, daquele período que ninguém sabe onde ele estava, andou com os essênios, viveu junto com os essênios. Mentira! Mentira! O cristianismo copiou os evangelhos dos essênios, copiou os dogmas dos essênios. Foi simplesmente isso, tá certo? Ah. Agora você... Você não precisa acreditar em mim, certo? Se não quiser, eu estou falando aqui com a maior seriedade possível, a minha honestidade. Tudo que eu sei, eu estou transmitindo para você. Mas você não precisa acreditar em mim. Mas acredite na história. A história está lá. Está aí. Para você ver. Você confere. Você quer saber ou não quer saber a verdade? Então, vai conferir. Acredite na história. Certo? Você não paga para ouvir mentira, meu amigo. Você não fica pagando para ouvir mentira só porque o cara está com terno e gravata, você acha que ele é sério? Você acha que ele é verdadeiro? Não é. Certo? Por favor. Muitos podem até estar iludidos, mas muitos podem estar iludidos, mas é pouco, viu? Eu acho que a pessoa quando abre uma igreja e que começa a ganhar dinheiro em cima disso, não está com boa intenção, não é uma pessoa séria, tá? Ó, meu amigo, nem a lua é feita de queijo, você já sabe. E nem Jesus Cristo existiu. Bom, um abraço e até a próxima.